Bom dia a todos os internautas que nos assistem através do nosso canal da TVJamba.com. Estou aqui na CEPIX, Centro de Práticas Integrativas Complementares em Saúde do Valentina Figueiredo, que fica aqui na rua Ulisses Alves Pequeno, ao lado da Praça Soares Madruga. A nossa entrevistada de hoje é a psicóloga e coordenadora do Centro do Canto da Harmonia, Márcia Gadelha. Bom dia, nossos agradecimentos por nos atender o jornal Jampa Notícias da TV Jampa. E neste momento inicial da nossa entrevista, fique à vontade na sua apresentação e comente um pouco sobre este espaço em saúde e quais são os parceiros envolvidos. O Canto da Harmonia, né, o Centro de Práticas Integrativas de Valentina, é um serviço de saúde pertencente ao município de João Pessoa, né, na Secretaria Municipal de Saúde, e fica no Distrito Sanitário 3. Né? A gente aqui atende com as terapias naturais, as terapias holísticas, e temos o objetivo de estimular os mecanismos naturais de prevenção assim, de doenças, né, como também a promoção à saúde. Quanto tempo está situado o Campo da Harmonia aqui no Valentino Figueiredo? O Canto da Harmonia foi inaugurado no dia 14 de maio de 2012, né? Porém, a minha chegada aqui só foi em 2013. Então, assim, a gente está aqui há 4 anos e sempre a gente faz essa comemoração do aniversário, que é em maio. Ao atendimento ao público, quais são os horários e dias da semana que são agendados para a população? E como os usuários devem proceder à sua matrícula? E quais são os documentos necessários? Então, a gente atende, né, todo o município de João Pessoa, apesar de estar situado aqui no Valentina, na região sul, mas o atendimento ao público é para todo o município. Né? O horário de atendimento, de segunda a sexta-feira, de 8 às 12 e de 13 às 17. Só uma ressalva que na sexta-feira a gente não tem atendimento ao público pela manhã, expediente interno, a nossa reunião técnica. E a demanda é espontânea ou por encaminhamento, o usuário chega aqui ou encaminhado ou espontaneamente. E os documentos necessários que precisa é o cartão SUS, RG, CPF e comprovante de residência. Existe algum controle de idade? Olha, a gente tem atendimento para criança e para adulto, sendo que para criança, no momento, a gente tem somente homeopatia infantil e terapia floral. O restante é só adulto, as outras terapias. Quais as atividades que o Canto da Harmonia atende aos usuários? Nós atendemos com as terapias naturais, né, terapias holísticas. A gente atende são atendimentos individuais ou coletivos. O usuário chega aqui, passa primeiro por uma escuta, que é o que a gente chama de triagem, faz avaliação com o terapeuta e, dependendo da queixa que ele coloca, do que ele vem sentindo, o terapeuta faz a avaliação e encaminha para a terapia que naquele momento é a mais indicada para a queixa que o usuário apresentou. Como estamos lidando de saúde através das terapias naturais, qual o foco da procura dos usuários e os sintomas mais apresentados por eles? Olha, geralmente o usuário chega aqui com queixas de dores, né? Dores na coluna, dores nos membros inferiores, superiores. E também a gente recebe muito usuário com queixa de depressão, de sintomas de ansiedade, alguns até dependentes que trabalham junto com a gente, que faz parceria com o CAPS Caminhar, os outros CAPS AD, no Rangel. Enfim, então eles chegam com essas queixas e é feita a avaliação pelo terapeuta e daí é indicado se realmente ele chega procurando uma acupuntura, mas o terapeuta que vai avaliar se realmente naquele momento é necessário a acupuntura. Normalmente, quantas sessões são necessárias para a melhora do usuário? Aí vai depender de cada terapia, né? O terapeuta que vai saber, por exemplo, massoterapia, o terapeuta da massoterapia que vai saber quantas sessões de massagem é indicada para aquele usuário. Já o terapeuta do reiki, o terapeuta floral, então é que eles vão saber, dependendo da queixa, dependendo do problema, eles vão marcar de 6 a 10 sessões. Vai depender de como o usuário também responde àquele tratamento. Em 2015, quantos usuários foram atendidos nesta unidade e como foram feitas as divisões, já que existem práticas individuais e práticas coletivas? Em 2015, nós tivemos um total de atendimentos, foram 12.850 atendimentos, né?
sendo 4.558 em práticas individuais e 8.292 usuários em práticas coletivas. Para 2016, existe alguma estatística ou levantamento? Temos. A gente tem aqui já uma estatística de janeiro a julho, no total de 7.599, né? Já juntando tudo, individuais e coletivas, a gente já está com essa estatística. Neste momento final, qual o recado que a psicóloga e coordenadora da CPIX, Valentina, possa deixar para os nossos telespectadores da TV Jampa? Queremos agradecer aqui a Prado, a TV Jampa, né, que veio prestigiar aqui o Canto da Harmonia em fazer essa reportagem conosco e reforçar mais uma vez o atendimento ao público, que é demanda espontânea, é a todo o município de João Pessoa, de segunda a sexta-feira, nos horários de 8 às 12 e de 13 às 17, sendo que na sexta de manhã é reunião técnica, não tem atendimento ao público. A saúde é um dos bens mais preciosos que temos que cuidar, com muito amor e carinho. Isto faz parte da nossa vida. Saudação a todos, meu nome é Paulo Ricardo, eu sou terapeuta holístico aqui no Canto da Harmonia e dentre as ferramentas das quais eu venho trabalhando, das terapias, né, a permacultura é uma delas. A gente vem utilizando essa ferramenta terapêutica aqui como uma forma de uma vida mais integral em harmonia do ser com a natureza. Embora esse nome permacultura, que significa uma cultura permanente, seja um termo até novo, assim, né, criado na década de 70, é uma prática que, na verdade, os nossos ancestrais já sabiam utilizar, né, que é essa forma de viver em harmonia com a natureza, de utilizar os recursos naturais, de utilizar o que se tem próximo para poder trazer facilidades. Só que à medida que o homem moderno foi avançando nas construções, né, os processos de industrializações, a gente foi perdendo um pouco desse contato, dessa forma mais saudável de viver. Então, a partir dos anos 70, surge a permacultura como uma alternativa, como um estilo de vida mesmo, de voltar a utilizar esses recursos e de viver, como eu falei, em harmonia. Dentro desse espaço, o Canto da Harmonia, que é um centro de práticas integrativas, não é isso? A gente vem procurando conciliar ela de uma forma em que a gente não apenas aprenda a fazer tipo jardinagens. Essas técnicas são belíssimas, assim como, por exemplo, temos composteiras que a gente utiliza o nosso alimento, né, o alimento orgânico que coloca ali na terra para entrar em decomposição, para justamente utilizar nas plantações. A gente tem sistema de minhocário, tem uns canteiros aqui que estamos fazendo, utilizando várias técnicas. Estamos também no cultivo de mudas, de algumas ervas, para fazer fitoterápicos posteriormente. Mas, enfim, como ferramenta terapêutica aqui, ela não vai apenas visar a utilização dessas técnicas, aprender a jardinagem. Ela tem justamente essa questão do resgate, de viver em harmonia com essas práticas. Como, por exemplo, a gente recebe vários tipos de interagentes, como a gente chama aqui os usuários, com transtorno mental, pessoas que precisam de alguma forma se socializar e encontram nesse meio aqui, em volta à natureza, um espaço verde assim como esse, alternativas de poder se integrar, de poder arrumar uma forma de estar se trabalhando, de estar aprendendo uma prática nova. E, consequentemente, o fato de viver rodeado nas plantas, aprendendo a fazer alguma coisa nova, isso vai trazer, sem dúvida, uma motivação, vai trazer um melhor equilíbrio. Então é isso, a permacultura aqui está sendo usada nesse momento, é uma coisa bem inicial assim, que implantamos recentemente e que vem ganhando força justamente por ser algo que está na nossa raiz, que é algo ancestral, em que as pessoas se identificam e ganham essa motivação à medida que volta a utilizar esses recursos, essas técnicas. Sessão e curso.
constelação familiar aqui no Canto da Harmonia. Como nós já sabemos, a constelação familiar é uma terapia que foi criada por Bert Hellinger, um alemão, algumas décadas atrás. Ela trabalha relacionamentos, relacionamento dentro de um sistema. Sistemas pode ser nossa família, ou pode ser sistema trabalho, ou pode ser sistemas amigo, lazer, ou com relacionamentos que nós podemos ter com coisas, com sentimentos ou com outros exemplos que nós podemos fazer. A constelação, ela mostra aquilo que está escondido. Ela nos ajuda a dar respostas sobre as dificuldades que nós temos dentro das nossas famílias e, no mesmo tempo, ela vai reequilibrando os acontecimentos. Ela tem como base a física quântica. Bert Hellinger, ele descobriu três leis que podem, que são como base de todos os nossos problemas dentro de casas. Então, estas leis estão escritas aqui na parede. Então, falta de reverências dentro de uma família que é a reverência entendida como o reconhecer o papel das outras pessoas, é reconhecer a idade que ele tem, o tempo que ele vem antes de ter nós. A inclusão que fala que todas as pessoas de um grupo, elas precisam ser incluídas, nenhuma pode ser esquecida, incluída quer dizer também as pessoas que se afastaram sozinhas, ou que faleceram bem pequenininhas, ou que nem chegaram a nascer. Isso todo faz parte da família. É um dar e um receber, é um movimento muito interessante dentro de um sistema que ele diz que todas as pessoas têm algo para poder dar, mas também elas precisam receber algo de volta para poder ter um equilíbrio. A base de um bom relacionamento, ele se coloca nestas três leis. E com a constelação familiar, que vamos fazer hoje, mais uma vez, nós iremos montar uma espécie de teatro onde as pessoas irão representar os membros das famílias e iremos trabalhar isso a nível energético. As pessoas que estão em casa não precisam saber e as pessoas que estão aqui, menos que sabem do problema da pessoa, melhor será. Depois disso, como nós sabemos, não vamos ficar comentando aquilo que acontece aqui, que fica aqui dentro, e vamos trabalhando ainda mais em casa os nossos, aquilo que nós aprendemos juntos. Nós te abençoamos. Nós, os pais, abençoamos. Nós, os pais, te abençoamos. Nós, as avós, te abençoamos. Nós, Bye.